Porra, o que é, meu? Porra, o que é? Qual que é o negócio, bicho? Que foi? Sim, tu me deu choque na bunda, vai. Choque na bunda tua mãe, sua porra. Não, choque. O que foi? Que negócio é esse? Que negócio é esse? Que negócio é esse? Que negócio é esse?